Fala aí, leileiros! O Biela Torta hoje traz mais um episódio da série Carbaços. Então roda a nossa vinheta que eu quero ver esses putos se lascando. O primeiro cabaço não foi só um. Foram vários que foram atingidos por um poste maldito. Na verdade, eu nem sei quem é mais burro, se são os pilotos que entram rasgando numa curva com um puta de um poste. Ou o idiota que organizou o rally para passar bem onde tinha um maldito poste, numa maldita curva. Puta que pariu, esses pilotos devem ter acordado cedo, com a esperança de chegar no rally e mandar uns driftão louco, e dão de cara com um poste, é muita sacanagem. Deve ter ficado tanto para-choque e tanta tampa de porta-mala no chão quando acabou esse rally, que dava até para montar uma loja de autopeças. O segundo cabaço é o machão que vira moça. Se liga neste machão, acabou de levar uma dura da polícia e já sai dando um fritão. Esse cara não deve ter dó do próprio cu. E ainda chega na galera, pagando de machão e tirando a polícia. Polícia tem que tomar no cu, velho. É o que, rapaz? Polícia tem que tomar no cu. Mas quando ele percebe que o policial veio capturar o cu dele, o machão fica pianinho e vira mocinha. Eu sou um cuzão. Eu sou o Zé Ruela. Eu sou o Zé Ruela. Eu sou o Zé Ruela. Toda a polícia do Brasil. Toda a polícia no Brasil. Me desculpe. Me desculpe, doutor, por favor. O terceiro cabaço é o animal do guincho. Algumas pessoas já devem ter passado por uma situação parecida com esta. Principalmente os proprietários dos Fiatão Tempra. Mas esse cara vai transformar um dia que já tá uma merda no dia mais bosta da vida do dono deste carro. Veja só. Puta que pariu. O idiota ainda tenta segurar um carro de 1,5 toneladas. Se esse carro cair em cima dele, nós teríamos panqueca mal passada para o jantar. Ele deve ter achado o acidente tão foda, que decidiu colocar o carro ali como se fosse uma estátua, fazendo uma homenagem. Só pode ter sido isto. Idiotice é foda. O quarto cabaço é o The Flash. Olha as ideias desse maluco, ele deve ter pensado que era o The Flash, que consegue trancar uma gaveta com a chave dentro. Ele tentou deixar o carro descer uma mega rampa e abrir o portão com motor AT enquanto o carro descia rasgando. A burrice às vezes passa dos limites. E para completar, depois de ter sido esmagado pelo próprio carro, ele sai dirigindo como se nada tivesse acontecido. É um cabaço mesmo. O quinto cabaço é o corceleiro que quase teve que leiloar o botão. Em um dos rolês recentes, gravados pelo Eric 99, um corceleiro filho de uma rapariga, entrado nada na frente do outro louco de moto, sem sinalizar nem nada. Eita porra! Caio, puta que eu pariu! Quando ele vê que ia ter que leiloar o botãozinho no Mercado Livre para pagar o conserto da moto do cara, o corceleiro começa a dar fuga, achando que vai dar pau na Zemil. Cara, tudo bem que o corcel é do capeta, mas tirar racha com uma Zemil, aí já foi apelação sua. Veja imagens da perseguição. E aí? Gostou? Então deixe seu gostei e se inscreve no canal. Se você não fizer isso, você vai ter azar com o cara do guincho nos próximos 7 anos. Valeu, falou!
já conhece o site e a página do Ubi Brasil? Não? Então entra lá e dá uma olhada nas paradas do nosso parceiro, que logo estará vendendo vários produtos para deixar seu carro top, no estilo gringo. Curta também nosso parceiro da zoeira, Humor Automotivo, a qualquer momento eles podem postar uma zoeira nova. Fique ligado. E caso não tenha curtido a página do Biela Torta no Facebook, corre lá e deixa sua curtida para receber nossas zoeiras em primeira mão. Falou, é nóis, Queiroz.